Boa noite, sejam bem-vindos. Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de Jornalismo da FAMECOS, PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feita por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de segundo e terceiro semestre, Érica Garda, Fabrini Bartz, Iago de Campos, Lucas Canever e Rafael Zanotti. Hoje contamos com a presença da nossa colega de primeiro semestre, Ana Carolina Stobbe, e também com as convidadas da Universidade Federal, também estudantes de jornalismo da Universidade Federal de Pelotas, a UFPEL, Thalissa Machado e Camila Pergentino. A nossa entrevistada de hoje é a Núria Saldanha. Ela já produziu informações para a BMF Bovespa e para a Band News TV. Ela fez coberturas para a Globo Internacional e para o Grupo Bandeirantes. Ela já trabalhou para a Folha de São Paulo e atualmente ela é correspondente internacional na CNN Brasil, em Washington. Boa noite, Núria. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Boa noite a vocês, é um prazer participar do Sem Estúdio. Boa noite, Núria. Então, os Estados Unidos vivem hoje o oitavo dia de protestos contra a violência policial que afeta principalmente a comunidade afro-americana. O estopim disso tudo foi a morte de um homem negro, George Floyd, por um policial branco no dia 25 de maio em Minneapolis, Minnesota. E essa já é a maior onda de protestos desde o assassinato de Martin Luther King Jr. em 1968. Eu queria começar te perguntando como está a situação na capital americana, Washington, D.C. A capital americana vive a quinta noite de protestos, né? Os protestos começaram mais tarde aqui. A cidade hoje, eu dei uma volta pela cidade pela manhã, que fui fazer reportagens para a CNN, e a cidade realmente mostra sinais de uma guerra, né? Os vidros estão quebrados, a cidade está toda pichada. No entorno da Casa Branca, um forte esquema de segurança foi montado desde ontem, né? Grades, foram armadas ali para proteger a sede do governo norte-americano. Geralmente, o acesso até o jardim, até a grade que separa o jardim da Casa Branca é muito facilitado, porque é um ponto turístico aqui de Washington, todo mundo vai lá tirar fotos e tal. Mas o Serviço Secreto americano acabou montando um esquema bem forte de segurança, que envolve o FBI, a polícia local, para tentar impedir os manifestantes de chegarem tão perto da Casa Branca. Hoje, os protestos, até agora há pouco, quando eu estava acompanhando, eram pacíficos. Hoje tem tudo para ser o maior dia, inclusive com a maior participação do público aqui, ou seja, esses toques de recolher que estão sendo implementados aqui para tentar impedir que as pessoas fiquem à noite nas ruas, né, que é quando os protestos têm se tornado violentos, e também o discurso do presidente Donald Trump dizendo que ia devolver com força, né, as pessoas que fizessem algum tipo de desordem, de forma alguma intimidou os manifestantes, né? As pessoas estão saindo às ruas, se ajoelham, sentam no chão, levantam as mãos para mostrar que estão ali pacificamente, e seguem protestando no país como um todo. Apesar de mesmo assim os protestos serem contra a brutalidade policial e você ser uma repórter que sai na rua para fazer matéria, você deve ter ouvido falar do caso em que muitos jornalistas foram cobrir essas manifestações e foram atacados pela polícia. E mesmo após erguerem as mãos e afirmarem que eram da imprensa, eles foram respondidos por frases como "nós não nos importamos". Como esse tipo de comportamento faz com que você se sinta saindo para fazer o seu trabalho e de que forma isso está impactando nas manifestações? Até o momento, eu trabalho no turno da manhã até o início da tarde, então até o momento eu não cheguei a acompanhar os grandes protestos massivos, né? Eu acompanhei de manhã e tal, hoje tiveram alguns protestos isolados aqui, mas a apreensão também é muito grande, né? A gente aqui trabalha, mesmo nos Estados Unidos, sem
a identificação no microfone, né? A gente trabalha sem mostrar o crachá para dizer de que emissora a gente é, porque tanto a polícia pode atacar naqueles momentos de tensão ali, né? Que não interessa se você é imprensa ou não, o momento é quente, eles querem tirar todo mundo da frente, mas os jornalistas também vêm sofrendo ataques de ambos os lados, né? E eu acho que isso tem muito a ver com um discurso de lideranças que culpam a mídia por problemas que estão acontecendo, que atacam a imprensa. Então, quando algumas pessoas, né, que são extremistas, muitas vezes, elas assumem aquilo como uma autorização para que elas possam atacar o jornalista, que é tido como problema por algumas lideranças, né? E como problema por investigar, por apontar os erros, por fazer o seu trabalho, por perguntar. Núria, a gente sabe que o Brasil, de certa forma, acaba replicando muitas das coisas dos Estados Unidos, né? Então, como que está a visão do Brasil lá fora? Com relação ao coronavírus, né, nas últimas semanas, o Brasil se tornou o segundo país no número de casos, o número de mortes cresceu absurdamente. Então, os olhos da imprensa internacional e das pessoas acabam se voltando para o nosso país, né? E o que se fala aqui foi um erro, né, na condução das políticas públicas, né, no Brasil, que acabaram deixando que o vírus tomasse proporções que, se o país tivesse se prevenido, não teria chegado lá. Então, o presidente Bolsonaro e o governo brasileiro, isso não são palavras minhas, a imprensa estrangeira e as lideranças estrangeiras consideram o Brasil como o pior caso na condução da crise do coronavírus, né? Enquanto o mundo inteiro trabalhou o isolamento social e as medidas de mitigação para evitar a disseminação desse vírus, que se espalha rapidamente, que não há um remédio, nenhuma vacina ainda. O Brasil, ao contrário, né, disse que estava tudo bem e que as pessoas poderiam sair nas ruas e que não precisariam usar máscaras. E isso tudo as pessoas viram no mundo inteiro, né? Então, a imagem do Brasil nesse momento é de um país que não soube lidar com uma crise que não é só brasileira, que é uma crise mundial de saúde pública. Então, nesse momento, é essa percepção que as pessoas têm do Brasil, né? Quando a gente fala que é brasileiro nesse momento, geralmente as pessoas dizem futebol, Ronaldinho Gaúcho, viu? Porque todo mundo é apaixonado pelo Ronaldinho Gaúcho, independente dos jogadores espetaculares de futebol que o Brasil tem. E nesse momento as pessoas dizem para você: eu sinto muito pelo que o seu país está passando, tá tudo bem com a tua família? Então, a notícia chegou aqui, a notícia chegou no exterior a respeito do Brasil, e as pessoas estão realmente de olho no que está acontecendo no país. Boa noite, Núria, é um prazer falar contigo. Eu queria te perguntar se tu considera diferente a forma como a imprensa trata os casos de racismo aí nos Estados Unidos e aqui no Brasil. Eu acho que no Brasil são situações diferentes, né? No Brasil, os negros são mais da metade da população, não são a minoria. Eu acho que o racismo no Brasil ele é velado, né? As pessoas não falam abertamente sobre isso. E também é um crime, né? Se for constatado que você foi racista com alguém e alguém reclamar, você pode ser penalizado por isso. Aqui nos Estados Unidos, apenas 13% da população se declara negra, né? Então é a minoria mesmo, né, nos Estados Unidos. Tem cidades americanas que 99% da população é composta por brancos, né? E eu acho que a imprensa americana como um todo, ela fala mais abertamente do assunto e dos problemas sociais. Por exemplo, a população negra norte-americana foi a mais afetada pela Covid-19. E por que isso está acontecendo, né? A gente consegue explicar. São os trabalhadores essenciais desse país.
foram as pessoas que não puderam parar de trabalhar para fazer o isolamento social. São as pessoas que muitas vezes moram na periferia, em casas menores, com mais gente, né? Então é difícil, se alguém se contaminou, isolar as outras pessoas. 40% recebem 40% a menos, em média, do que os brancos nos Estados Unidos. Então, comem pior também, né? Comem alimentos menos nutritivos, a dieta é prejudicada. E a gente sabe que a COVID-19, ela atinge mais as pessoas que têm comorbidades, que têm outros tipos de problemas de saúde, entre eles hipertensão, obesidade e diabetes. E essas três doenças especificamente são muito fortes na população negra dos Estados Unidos, que come muito alimento processado, se alimenta mal. Aqui é caro verdura, legume, é caro comer bem nos Estados Unidos, né? É caro comer, como é que eu vou dizer para você, saudável nos Estados Unidos, né? Então, o mais barato é comer alimento processado, altamente industrializado, e que causa obesidade. Então, são as pessoas mais afetadas, né? E eu acho que o episódio do George Floyd, que foi um episódio horroroso, uma morte cruel e muito difícil de assistir, que a gente, enfim, tem que assistir para reportar, foi só, como me disse uma entrevistada hoje pela manhã, foi a palha que faltava para incendiar essa fogueira, entendeu? Porque são anos de discriminação racial nos Estados Unidos, são anos e anos de brutalidade policial. Não é um caso isolado, não é um caso isolado. Em 2014, a gente teve Eric Garner em Nova York. Eu me lembro, eu já estava morando lá, estava fazendo mestrado em Nova York, morreu da mesma forma, com kneeling, com o policial se ajoelhando em cima do pescoço. Em Baltimore, em 2015, a gente tem outro episódio também de Freddie Gray, que teve o pescoço quebrado por policiais. Então, é uma história que se repete. Os negros têm 3 vezes mais chances de morrer do que os brancos aqui nos Estados Unidos. A polícia matou, no ano passado, 35% das 1.099 pessoas que matou foram negros, né, 35%, e eles representam 13% da população. Então, proporcionalmente, mata-se muito mais negros do que brancos nos Estados Unidos, né? O mesmo ocorre também no Brasil, mas é uma população que vem bastante pressionada pelos problemas sociais. Esqueci de falar ainda da questão do desemprego, que a COVID-19 gerou 40 milhões de desempregados, e a taxa de desemprego na população afro-americana é o dobro da população branca. Então, é uma população que vem pressionada, que se sente mais uma vez à margem, e que a COVID-19 só coloca luz nos problemas sociais e não suportou, não deu mais para suportar, né? O grito estava preso na garganta e as pessoas estão aí nas ruas dizendo que, se não tiver justiça, não vai ter paz. Núria, nós sabemos então que as eleições presidenciais nos Estados Unidos estão chegando, então como que você percebe essas lutas raciais agora nos Estados Unidos? Diante das eleições, as eleições foram esquecidas, né? Engraçado que eu fui contratada para cobrir eleições americanas, né? E acompanhar de perto todo esse processo eleitoral nos Estados Unidos, que começou hoje, por exemplo, é um dia de primária aqui em Washington, né? O dia que democratas e republicanos vão até as urnas para indicar o seu candidato favorito para ser o candidato do partido na corrida presidencial, e ninguém fala disso, né? A última vez que as eleições aconteceram em um período de crise de saúde foi durante a gripe espanhola lá de 1918, apenas 50% dos eleitores compareceram às urnas. É um momento complicado eleitoral também nos Estados Unidos, né? A gente vai ter o Trump de um lado, e do outro lado, provavelmente, deve ser o indicado o Joe Biden, que já foi vice-presidente dos Estados Unidos. O voto negro é do Joe Biden. Mais de 80% da população negra nos Estados Unidos, segundo as pesquisas, diz que vota em Joe Biden. E isso vem muito dele ter sido o vice-presidente de Barack Obama, né? Um negro, o primeiro negro e único até hoje a chegar num cargo
mais alto do país e do mundo, né, no cargo mais poderoso do mundo. Então, o Joe Biden ele tem um trabalho muito forte com a população negra há muito tempo. Agora, de um outro lado, a gente tem um candidato, né, que é Donald Trump, que é presidente dos Estados Unidos, que enfrenta três crises ao mesmo tempo, que a gente falou, a crise da saúde, da Covid-19, sem precedentes, só a gripe espanhola, a maior crise econômica desde a Grande Depressão de 1929, milhões de pessoas desempregadas, e agora também uma crise de direitos, né, direitos civis. Então, ele está numa situação complicada e, pelo jeito que ele vem reagindo nas redes sociais, pela forma que ele vem tentando usar força policial e militar, dá para ver que ele está se sentindo encurralado, né? Se a gente olhar na história, um candidato, um presidente americano nunca se reelegeu com a economia indo mal, e a economia deve ter um tombo pior do que a Grande Depressão de 1929, ou seja, deve ser o pior momento da economia dos Estados Unidos nos próximos meses. Então, fica difícil para ele conseguir se reeleger, e ele começa a tentar falar com eleitores para não perder, né? É bom lembrar que o presidente Donald Trump, e aqui também ele fala isso, ele tem a simpatia das pessoas, dos supremacistas brancos, por exemplo, né? E das pessoas de extrema direita aqui nos Estados Unidos. E ele fala, tá dialogando bem com essas pessoas, né? Que querem a guerra, que acham que protesto é desordem, que acham que tem que se armar para se proteger. Então, ele vem conversando muito com esse público, mas é um público que ele vai bem. Agora, eu acho que, com tudo isso que está acontecendo nos Estados Unidos, ele vem, é impressionante, porque os índices de aprovação dele não caem, né? Então, ele tem agora o mesmo índice, índice entre as intenções de voto, o percentual que ele tinha em 2016, e ele venceu da Hillary Clinton. Então, quer dizer, é interessante ver esse processo dele como um todo, mas a gente já vê os republicanos mesmo, conservadores, sérios, se revoltando contra todas as atitudes que ele vem tendo, e aqui nos Estados Unidos uma coisa é permitida, né? Você, enquanto empresa, você não pode financiar uma campanha eleitoral, mas você pode criar um super PAC, que é um fundo de recursos, e você pode fazer propaganda contra o candidato. E tem republicanos já fazendo campanhas muito bem feitas pela televisão contra o presidente Donald Trump. Então, eu acho que o cenário eleitoral agora é mais favorável para Joe Biden. Recentemente, o Bernie Sanders, que era um grande nome cotado para as eleições presidenciais esse ano, desistiu da corrida presidencial, deixando o Joe Biden como provável candidato à presidência. Você acredita que essa desistência vá favorecer ou prejudicar o Partido Democrata? Eu acho que favorece, porque une o Partido Democrata, né? Se a gente for olhar pela ideologia, né? Pelo posicionamento político de Joe Biden e de Bernie Sanders, no Brasil eles estariam em partidos políticos diferentes, né? O Joe Biden é completamente moderado e à direita do Partido Democrata, e o Bernie Sanders à esquerda, completamente à esquerda do Partido Democrata. Eu acho que a decisão do Bernie Sanders foi inteligente, foi com a intenção de unir, porque onde que estava a força do Bernie Sanders? Arrastar multidões, né, os comícios, né, ele ia para as ruas, ele enchia ginásios, essa é a força, né, a base, é o corpo a corpo. No momento que entra um vírus, como o novo coronavírus na história, e que os comícios não podem ser feitos e que tudo precisa ser online, a campanha dele perde força completamente. Tem mais um problema: o Bernie Sanders, no início da sua pré-candidatura, ele teve um problema de coração. E a gente sabe que pessoas que têm problemas de coração também estão no grupo de risco da Covid-19. E ele também falou que o trabalho dele enquanto senador agora, né, para passar leis de estímulo à economia, para, enfim, ajudar os democratas lá no Senado, era muito importante, né? Então ele precisaria unir.
ele caiu muito nas pesquisas, né? Quando teve lá a primeira super terça, que é o dia que vários estados escolhem ao mesmo tempo o seu candidato democrata, né, nas primárias, ele tomou um revés muito grande e as pesquisas mostravam que ele ia ter muita dificuldade. Então, ao invés de ficar dividindo votos, eu acredito que ele resolveu somar votos. E ele tem mostrado isso, porque o eleitor do Bernie Sanders, ele é muito resistente ao Joe Biden, porque o Joe Biden, ele representa a velha política, que já estava no poder e tal. É engraçado que o Bernie Sanders está aí há 30 anos também, em Washington. Mas ele tem ideias que agradam a juventude, que agradam os jovens, né? Então, o Bernie Sanders tem dito para os eleitores dele, para as pessoas que simpatizam dele, votar em Joe Biden, porque se não forem, não aparecerem nas urnas para votar, ou não enviarem por correio, porque isso pode acontecer aqui ainda nos Estados Unidos, o voto ser por correio, o Donald Trump vai ganhar e os Estados Unidos vão continuar sob um governo republicano. Núria, enquanto tu falava sobre a diferença da porcentagem de chance de mortos negros e brancos pela polícia, a gente passou algumas imagens da CNN americana, que um repórter negro foi preso enquanto fazia a cobertura dos protestos aí nos Estados Unidos. E enquanto tinha uma equipe da CNN também, no mesmo local, comandada por um repórter branco, que não foi abordada. Eu queria saber de ti, tu percebe uma diferença do tratamento que tu recebe, apesar de ser latina, que pode ter um preconceito dos americanos, esse tratamento da polícia, do público, da sociedade em geral, em relação a teus colegas negros? Eu não cheguei a perceber isso aqui nos Estados Unidos, né? Mas é evidente que acontece quando você vê que um repórter fazendo o seu trabalho é algemado, sem resistir à prisão, né? Desarmado, é algemado ao vivo em televisão nacional, né? O outro repórter é o Omar Jiménez. É um grande repórter, tem 26 anos, é novo, né? Já foi inclusive indicado a Emmy, ganhou vários prêmios acadêmicos aí de jornalismo, e não é à toa que ele está na CNN, é um grande contador de histórias e um grande repórter. A equipe do Josh Campbell, que era o jornalista, o repórter branco, ela estava num outro ponto da cidade, né? Ela não estava no mesmo local. Mas o que eles conversaram, e o Omar depois diz isso, né, dá o seu testemunho, era que ele teve, o Josh Campbell, o repórter branco, teve uma abordagem muito parecida, uma troca de conversa muito parecida com a polícia, e não foi preso enquanto ele foi, né? É um claro episódio de racismo, tanto é que depois o governador do estado veio pedir desculpas a público e tal, e é curioso que isso aconteça enquanto o Omar Jiménez e a equipe dele, o produtor e o cinegrafista, os dois eram... O Omar ainda... O pai é colombiano, então ainda ele é negro, né, e é filho de imigrante, então, quer dizer, sofre o preconceito duplo aqui nos Estados Unidos. E vocês estão certos, né? Há preconceito contra imigrantes aqui nos Estados Unidos, especialmente latinos, né, que falam espanhol, mexicanos, colombianos, e a gente sofre, sim, um preconceito também pelo sotaque, né, não por ser estrangeiro, pelo sotaque, muito menos em cidades como Nova York, Washington, que são cidades super diversas, tem gente do mundo todo, aqui tem embaixadas do mundo todo, e muito mais pelo interior dos Estados Unidos. Boa noite, Núria. Eu queria saber, aproveitando esse gancho da imprensa, recentemente a gente teve casos de jornalistas aqui no Brasil sendo hostilizados, tanto que vários veículos chegaram a cancelar as atividades no Palácio da Alvorada. Eu queria saber, não sei se você tem contato com os seus colegas aqui no Brasil ainda, a diferença do tratamento popular de um jornalista nesse momento aí nos Estados Unidos para aqui no Brasil.
Eu acho que os ataques à imprensa nesse momento, eles vêm das lideranças, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, né? E os presidentes, o presidente Jair Bolsonaro e o presidente Donald Trump, tenho tranquilidade para falar sobre isso, porque eles mesmos dizem, né? Eles têm muitas afinidades, né? E entre elas é usar as redes sociais para atacar a imprensa ou responder atravessado para jornalistas, né? Eu acho que eu tenho colegas aqui que são correspondentes, que já foram hostilizados por pessoas do governo brasileiro, e eu já vi também ao vivo lá na Casa Branca ou pela TV, colegas da CNN aqui americana também serem hostilizados pelo presidente Donald Trump. Eu acho que com isso, e aqui também, os discursos do presidente Donald Trump, os briefings de imprensa, as coletivas de imprensa, elas não são mais transmitidas ao vivo por várias equipes, né? Vários veículos de imprensa. Então, e depois veio essa decisão lá no Brasil, que eu acho acertada, eu acho que as pessoas demoraram muito para fazer isso, porque ninguém está ali para ser saco de pancada, né? A pergunta não ofende, né? Se você não quer responder, você não responde, diga que não tem a resposta para aquilo. Mas o trabalho do jornalista é perguntar. E eu acho que, acima de tudo, o trabalho do jornalista é ouvir. A gente tem dois ouvidos, é para ouvir, né? Escutar as pessoas. Essa escuta não pode ser seletiva, a gente tem que escutar vozes, todas as vozes, mesmo aquelas vozes que a gente não gostaria de ouvir, porque, de certa forma, a gente não tem empatia ou afinidade pelo posicionamento político ou social daquela pessoa. Mas o nosso trabalho é ouvir. Ouvir e checar fatos cada vez mais, né, especialmente em tempos de fake news, colocar luz sobre os fatos para as pessoas, e isso não significa dar o mesmo tempo para todo mundo, né? Dar o mesmo tempo para os dois lados, porque o lado que está falando a verdade merece mais tempo do que o lado que está mentindo, né? Desde que eu não acho que a pessoa está mentindo, né? Desde que eu não ache, desde que eu tenha provas suficientes para saber que o que aquela pessoa está falando não é correto. Então, ela não merece o mesmo tempo do que alguém que está falando a verdade. Então, eu acho que isso tudo é um conceito antigo e tal, que a gente deve dar né, voz para todo mundo e tempos iguais, e espaços iguais. Eu acho que, nesse momento de disseminação de notícias falsas por aí, a gente, mais do que nunca, tem que refletir sobre isso, né? Quem não está falando a verdade, quem está atacando, quem está agredindo, não merece o mesmo tempo do que quem está apresentando, do que aqueles que estão apresentando um trabalho sério. Só para lembrar você mencionou. Opa! Vou fazer um lembrete aqui antes, gente. Só lembrando que, para você que chegou agora, que o Sem Estúdio é uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo, da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. Essa semana nós estamos com convidados da Universidade Federal de Pelotas e estamos entrevistando aqui a jornalista Núria Saldanha. Ela é correspondente nacional da CNN em Washington. E aproveitando o gancho dos protestos, eu queria saber uma coisa. Como é que os norte-americanos estão encarando a violência nos protestos? Como é que eles estão encarando o fato de lojas estarem sendo saqueadas, de viaturas estarem sendo queimadas? De que forma eles estão enxergando isso? Não há um posicionamento único sobre isso, né? Eu já ouvi de pessoas dizendo que simpatizam com os protestos e que são solidárias à causa, mas que não compactuam com a violência. Eu já ouvi pessoas dizendo que sem a guerra, que sem luta não vence a guerra, ou seja, que são anos de silêncio e anos suportando no peito o racismo e a desigualdade, que se não forem para a luta, que se não chamarem atenção para o problema, que se não, dizendo nas palavras deles, não quebrarem tudo, não vai ter efeito, né? As pessoas não vão prestar atenção nisso, não vão se atentar a isso, não vão trabalhar para mudar. Já vi também pessoas aqui em Washington, a dona de um restaurante, né? O restaurante chama Teísmo, fica ali perto da Casa Branca,
foi completamente destruído por vândalos que estavam no protesto, né? A gente não sabe se infiltraram ou não, se fazem parte do protesto, isso tudo ainda está sendo investigado pela polícia. Ela disse que, claro, muito chateada, que o patrimônio dela tinha sido depredado. Ela disse que antes que vocês falem qualquer coisa, as vidas negras importam, né? E o racismo tem que terminar nesse país. E se eu precisar ter um prejuízo de patrimônio para que uma mudança social aconteça, tudo bem, eu vou suportar isso no peito, como eles vêm suportando, os negros vêm suportando há muito tempo as injustiças que vêm sofrendo. Então, né, tem as pessoas, eu acho assim, que tem pessoas que estão protestando e que, de certa forma, são violentas, até porque as pessoas reagem diferente, de formas diferentes à dor, né, e a pancada, tem gente que fica quieto, tem gente que chora, tem gente que sai quebrando tudo mesmo, e foi uma dor muito grande ver George Floyd sendo morto daquela forma e saber que aquilo não era um caso isolado, lembrar que é assim que muitos negros são tratados nos Estados Unidos. As opiniões se dividem, né? As opiniões são distintas, não há um posicionamento único sobre isso, mas a gente vê que a cada vez que o presidente e as autoridades eles tentam dizer para as pessoas pararem de protestar ou que os protestos são violentos ou tal, mais pessoas saem às ruas dando as mãos, se engajando com policiais, né, policiais aderindo ao protesto. Ontem teve uma cena muito bonita aqui em Washington, vários dos manifestantes estavam numa região central aqui da cidade, quando o toque de recolher aconteceu, eles seriam presos. Então as pessoas abriram as portas das casas, para que aqueles manifestantes passassem a noite, desconhecidos, né, nas casas deles, e que saíssem às 6 da manhã do dia seguinte para evitar serem presos. Então, o sentimento, não existe um sentimento só, eu acho que cada um está interpretando de uma forma esse momento que o país está vivendo. Maria, eu percebo uma... Desculpa, opa, pode falar. Eu ia fazer minha pergunta, desculpe. Pode falar. Boa noite, Núria. Pode-se fazer um paralelo entre os protestos que estão acontecendo atualmente nos Estados Unidos, em Washington, com as manifestações que ocorreram em 2013 no Brasil? Eu acho que teve violência também, né? Mas eu acho que os motivos são diferentes, né? Eu acho que... naquela época foi mais sobre um posicionamento, uma questão política, né? E agora aqui é mais sobre uma questão de direitos humanos, de direitos civis, de... eu acho que os temas desses protestos, eles são distintos, né? Mas da mesma forma que naquela época teve gente protestando pacificamente, gente quebrando tudo, isso está acontecendo agora também. Então, eu acho que esses protestos eles têm mais um cunho social e humano, né? Menos político até. Eu percebo uma postura muito próxima de pensamentos e posicionamentos dos presidentes dos Estados Unidos e aqui do Brasil, visto que os dois insistem na cloroquina. Esses posicionamentos dificultam e afetam o trabalho da imprensa? Todo mundo quer achar uma saída para esse vírus, né? Uma resposta rápida para o vírus. Mas eu acho que a gente tem que ter cuidado enquanto jornalista, enquanto liderança, em prometer uma cura que ainda não existe, né? Alguns casos, num estudo com 20 pessoas e depois 100 pessoas mostraram resultados, mas estavam usando tantos medicamentos com aquelas pessoas que não sabia se a cloroquina era que estava funcionando ou não. Tempos depois, estudos maiores foram feitos, ainda não são os estudos ideais, eu falo sobre isso daqui a pouco. Então, os pesquisadores aqui dos Estados Unidos e de diversos lugares do mundo
pegaram prontuários médicos de 90 mil pacientes de mais de 600 centros de saúde espalhados pelo mundo todo. E eles perceberam que quem tomou a hidroxicloroquina tinha 40% mais chances de morrer, né? E quem tomou a cloroquina tinha 30% mais chances de morrer. Não é a pesquisa ideal. Por que que não é a pesquisa ideal? Porque ela pega dados de pessoas que já foram tratadas, né? Ela não vai acompanhando as pessoas conforme o tratamento vai sendo feito. E muitas vezes, porque a COVID-19 é uma doença nova, que as pessoas naquele momento não sabiam o que lidar, então elas acabavam. Quando as pessoas estavam muito mal, muito doentes, é que elas davam a hidroxicloroquina e a cloroquina. Então, pode ser que tenha um desvio, né? Porque o grupo que tomou cloroquina e hidroxicloroquina provavelmente foi o grupo que estava em condições de saúde piores, né? Então, pode ser que tenha algum desvio nesse sentido. Mas é um estudo robusto, foi feito com muitas pessoas. Agora, o uso da cloroquina para prevenção, que foi o que o presidente Donald Trump disse que está tomando, e algumas pessoas no Brasil também, agora não vou me lembrar, e isso ainda está sendo estudado, né? Tem 30 mil profissionais de saúde sendo assistidos, né, e tomando doses de hidroxicloroquina e cloroquina para saber se esse medicamento pode prevenir contra o vírus. Eu conversei com médicos, eu conversei com enfermeiros de Nova York que viram usar esse medicamento em pacientes, não notaram melhora e alguns pacientes entraram sem problemas cardíacos e depois da administração do remédio saíram com os problemas cardíacos. É muito cedo para saber se foi por causa do remédio ou não, se é a COVID ou não. O que eu acho que a gente, enquanto jornalista, tem que ter responsabilidade, é deixar claro que isso tudo ainda está sendo estudado, que é melhor prevenir do que remediar, porque o que vai trazer uma solução, ou pelo menos uma luz no fim do túnel desse vírus, que se dissipa rapidamente, se dissemina rapidamente e que mata tantas pessoas, é uma vacina, né? E a vacina que ficou pronta em período recorde, mais rápido até hoje, foi de 4 a 5 anos, né? Então, quer dizer, a gente sabe que tem pesquisadores do mundo todo trabalhando em tempo sem parar, né, para trazer uma vacina para esse problema, que o prazo mínimo é um ano e meio, né? Começaram a estudar lá em janeiro, mas pode ser que os primeiros testes deem certo e os outros deem errado. Então, até para falar que uma vacina deu resultado positivo na primeira fase, dá uma esperança para as pessoas, a gente tem que ter responsabilidade, porque a partir do momento que as pessoas, vai ter uma vacina logo, elas relaxam e saem na rua. Isso é natural do ser humano, porque quem que ficou em isolamento social, não vê o primeiro solzinho aqui nos Estados Unidos, depois de um inverno horroroso de 6 meses, quer sair na rua, relaxar sem máscara para conseguir respirar, a gente relaxa. Então, eu acho que a gente tem a responsabilidade de lembrar as pessoas, né, que isso é sério, é grave e que ainda não há um remédio, nenhum antídoto para isso. Núria, temos aqui duas perguntas do público. A primeira é do professor Marcelo Crispita Contora, professor da FAMECOS, e ele pergunta: oi, Núria, você já se sentiu insegura cobrindo as manifestações aí nos Estados Unidos? E a segunda eu vou fazer junto, por ser bem semelhante, que é da Ana Cecília Bisso Nunes. E a pergunta é: oi, Núria, como está sendo a cobertura da mídia norte-americana nas manifestações? E daí ela também pergunta se já estão sendo ventiladas possíveis consequências específicas ou possíveis resultados ou mudanças decorrentes das manifestações. Ah, legal a pergunta. Sim, a gente se sente inseguro, sim, na cobertura dessas manifestações. Por exemplo, ontem eu estava em frente à Casa Branca, os protestos eram bem pequenos, que, como eu falei, eu faço o turno da manhã, né? E o meu crachá da CNN estava aparecendo. E aí veio uma produtora da CNN, aqui americana, dizer que era melhor eu esconder o meu crachá, porque os jornalistas estavam sofrendo agressões. Então, eu acho que eu trabalho aqui como vídeo repórter, eu não tenho câmera, né? Eu faço tudo pelo celular.
E às vezes eu estou ao vivo, eu não tenho quem está cuidando das minhas costas, né? Então, eu acho que isso tudo traz uma tensão muito grande, né? Você está ali falando, respondendo as perguntas e não consegue ver tudo o que está acontecendo em volta. Então, isso realmente traz uma insegurança. E, como eu falei, eu acho que isso vem muito dos ataques que a imprensa vem sofrendo, das lideranças, tanto do Brasil quanto dos Estados Unidos, e da forma como as pessoas se sentem autorizadas em atacar um jornalista, não só verbalmente, pelas redes sociais, como até fisicamente. Aí tem o lado dos protestos. Os protestos, cobrir protesto é perigoso de qualquer jeito, né? Porque é uma panela de pressão, você não sabe o que vai acontecer naquele momento, quem vai reagir, você não sabe se vai sair todo mundo correndo, você vai cair ser pisoteado. Então, o momento, eu acho que é sempre... Ou se vai tomar uma porrada do policial, que aconteceu isso aqui, ou se vai ser algemado ao vivo. Então, quer dizer, é um momento em que todo mundo está com os ânimos muito acirrados, né? E que a gente se sente tenso mesmo para cobrir esses protestos. Núria, o que mudou na sua rotina em relação à pandemia? Como você teve alguma mudança na sua apuração de informações e como é que tu enfrentou essas mudanças? Teve muitas mudanças, né? Eu acho que a principal delas é que, num primeiro momento, a gente ficou recluso, né? As pessoas ficaram fazendo reportagens de casa. Muito telefone, muita entrevista pela internet e tal. E eu senti muito a falta do contato pessoal, visual, de observar a pessoa com quem você está conversando no seu ambiente natural, né? De ir até a pessoa ter uma conversa, fazer uma entrevista e tal. Mas, por outro lado, eu acho que também trouxe oportunidades, né? Por exemplo, o Sem Estúdio, né? Acontece todo virtualmente, cada um em um lugar do mundo, e a gente vê que a tecnologia dá conta do recado, que a gente pode produzir conteúdo de qualidade, conectar pessoas com tecnologia, né? Então, eu acho que mudou muita coisa. E agora a preocupação, né, de cobrir protestos e sair mais às ruas, porque a gente tem que registrar esse momento histórico que está acontecendo aqui nos Estados Unidos, sabendo que aglomerações são ambientes propícios para a disseminação da Covid-19. Então, os Estados Unidos, que vinha saindo de um período de distanciamento social, retomando as atividades, agora todo mundo está exposto ao vírus, porque mesmo que as pessoas usem máscaras, a gente sabe que a máscara não protege completamente. Agora, eu queria voltar na segunda pergunta do público, que eu não respondi, e eu me esqueci qual é. Se você puder repetir a segunda pergunta. Pode ser depois também, pode a próxima pessoa perguntar. A segunda pergunta era se já estão sendo ventiladas possíveis consequências específicas ou possíveis resultados ou mudanças decorrentes das manifestações. Eu acho que ninguém parou para pensar nisso ainda, né? Acho que as pessoas estão tentando entender que movimento é esse e de que forma elas podem dar uma resposta para isso, né? Eu acho que o Congresso americano tem algum trabalho pela frente e que a polícia americana precisa passar realmente por uma reforma, né? Não sei o que está dando errado, é o treinamento, é racismo dentro da corporação, o que está dando errado? Por que a história se repete tantas vezes, né? Por exemplo, o chefe de polícia de Minneapolis, ele que demitiu os 4 policiais envolvidos no caso de George Floyd, em 2007, ele já tinha denunciado a corporação da cidade, dizendo que havia um incentivo no treinamento para que eles agissem de forma diferente com negros. Quer dizer, olha aí, ó, são anos, né, de que alguém lançou esse alerta. E também disse que havia preconceito e racismo com policiais negros. Então, isso foi dito da polícia de Minneapolis em 2007. Hoje o cara é o chefe da polícia, hoje ele demitiu os quatro policiais, né, que ainda não foram responsabilizados criminalmente, um deles até foi indiciado, mas isso é uma coisa antiga que vem acontecendo há muito tempo, que as pessoas estão vendo
estão denunciando e ninguém está fazendo nada. Núria, nós sabemos então que o movimento antivacina é muito forte nos Estados Unidos e eu gostaria de saber como que está sendo para esses grupos aceitarem a pandemia. Pois é, né? Eu acho que o movimento antivacina ele é forte aqui nos Estados Unidos, especialmente para a vacina contra a influenza, né? Que é a vacina que a gente tem que tomar todo ano por causa daquela gripe mais forte, que eles chamam de flu, que é gripe mesmo. Alguns integrantes, alguns ativistas antivacinas, eles acabaram morrendo nos últimos tempos, então eu acho que perdeu um pouco da força, né? No início da pandemia, quando começaram a falar sobre vacina, houve protestos até, né, de pessoas desse movimento indo contra, saindo às ruas, quando todo mundo estava em isolamento social e se declarando contra, né, a produção de uma vacina para o vírus. Eu acho que a gente tem que acreditar na ciência, né? Não tem saída. Eu acho que se as pessoas estudaram para trazer um medicamento ou um antídoto para um problema, para uma doença, a gente tem que prevenir. Não é à toa que várias doenças já foram erradicadas do mundo, né, graças às vacinas. Então, as vacinas são perfeitas, elas têm efeitos colaterais, a gente pode produzir, quem sabe, uma vacina melhor, que não produza tanto efeito colateral, tudo bem. Isso é um ponto a ser debatido. Agora, dizer que vacina não funciona, ou que está tudo errado, ou que pode causar algum problema sem provas, eu acho que isso é até criminoso. Aliás, em alguns estados e cidades americanas, as crianças não podem frequentar a escola se não estiverem vacinadas, né? Então, você tem que apresentar a carteira de vacinação, porque realmente as diretoras querem evitar, né? As autoridades públicas querem evitar que doenças se disseminem, né? Então, as crianças, quando chegam em idade escolar, vão ter que provar de alguma forma que tomaram as vacinas para entrar. Para entrar para a escola. Então, acho que, ao mesmo tempo que o movimento antivacina é forte, há também uma oposição muito forte por parte da política pública, tentando evitar que esse movimento que vai contra a ciência, né, seja absorvido por uma parte grande da população. Ok, Núria, tenho essas perguntas agora, tenho duas perguntas. A primeira é sobre como você conseguiu adaptar o seu trabalho ao isolamento social e a segunda é como você enxerga o futuro do jornalismo internacional após a pandemia. Adaptar o isolamento social. Não foi fácil, né? Porque além de ser jornalista, correspondente aqui nos Estados Unidos, a minha família morar toda no Brasil, eu sou mãe, eu tenho uma filha de 2 anos e ela ficou sem escola também, né? Porque ela ia para a escolinha, para a creche, e faz quase 3 meses que ela está em casa, uma criança super ativa de 2 anos. Meu marido também trabalha, né? E aqui a gente não tem ninguém para dividir, então a gente teve que... Primeiro, enquanto seres humanos, né, não falando só quanto jornalista, a gente teve que dividir a nossa escala de um jeito maluco, mas de uma forma que eu conseguisse trabalhar um período e ficar com a minha filha no outro e vice-versa. Então, foi um trabalho sem pausa. O outro desafio foi, como eu falei, não encontrar com as pessoas para fazer reportagem, sair muito pouco. Eu fiquei muito em casa durante esse período de isolamento social. A apuração foi feita por telefone. E é claro que a gente tem o respaldo da CNN americana, que tem conteúdo de imagem, que tem gente em todos os cantos do país. Então, mesmo a CNN americana, ela deixou um grupo de jornalistas em casa e um grupo de jornalistas foi com muito cuidado para a rua, né, abastecendo a gente de informações, de imagens e tal, e muita coisa pelo telefone e pelo Zoom, né, como a gente está fazendo agora. Fiz muita entrevista desse jeito. Também encontrei muito personagem pelas redes sociais, mas isso mesmo antes da pandemia a gente já conseguia a fazer, né? Então, eu acho que o
o que o isolamento social vem dizer, que é possível fazer jornalismo, né, de dentro de casa. É muito melhor fazer lá de fora, né, olhando tudo de perto, avaliando de perto, vendo como os protestos acontecem na rua, vendo como as pessoas se comportam, mas que não foi preciso parar, né? Deu para continuar conversando, é claro, com o uso da tecnologia. Núria, eu queria saber, nessa época de pandemia, agora com os protestos, vocês, a imprensa geral nos Estados Unidos, vocês sofreram ou ficaram com receio de sofrer algum tipo de censura? Com o quê? Pode repetir, por favor? Nessa época de pandemia e de protestos, vocês da imprensa americana em geral ficaram com receio ou sofreram algum tipo de censura? Não teve censura, não. Eu acho que a forma com que as lideranças governamentais, especialmente, tentam afetar a imprensa com agressividade, não respondendo pergunta, com ataques nas redes sociais e tal, mas censura eu não percebi, não. Não vi nada de censura mesmo. Núria, vamos agora se encaminhar para a última pergunta, porque infelizmente a gente está apertado na questão do tempo, né? Já estamos nos dirigindo ao final do programa. Então, para finalizar, na sua opinião, como é que tu considera que... Como é que tu está avaliando a cobertura da imprensa americana durante a pandemia? Porque aqui, por exemplo, no Brasil, a gente teve momentos extremos, momentos em que a gente bateu de frente com o presidente, por exemplo. Como é que tu avalia a cobertura dos Estados Unidos durante a pandemia? Eu acho que olhar para o outro é olhar para o espelho também, né? Eu avalio a cobertura dos colegas da imprensa americana e acabo refletindo sobre a minha também, né? Eu acho que a gente está aprendendo muito durante a cobertura da Covid-19, que é uma coisa nova para todo mundo, que há anos os países não passam por uma crise tão grave de saúde econômica, e a gente vive num momento do breaking news, né, da notícia de última hora, de tudo acontecendo a todo momento. Eu mesmo trabalho num canal de notícias, e no início dessa cobertura, porque era uma coisa completamente nova e porque, né, a gente foi, no início, os Estados Unidos começaram o surto começou primeiro aqui mais forte, né, os Estados Unidos se tornaram o epicentro da pandemia primeiro. Eu comecei a consumir notícias desesperadamente, estudos, notícias, entrevistas e tal, e aquilo não estava me fazendo bem, né, porque chega um momento que você pira com tanta informação e tanta informação contraditória. Então, isso me fez refletir sobre a forma como a gente apresenta as informações para o público que nos escuta, né, para o público que participa dessa conversa com a gente. A gente despeja todas as informações que aparecem pela frente nas pessoas, sem contexto, ou talvez sem, porque tem que ser na hora e antes do outro, a gente não pensa se aquela reportagem, se aquela informação é de interesse público ou se ela vai causar mais problemas do que não. E a gente tem alguns exemplos disso, né, que é sair por aí falando que a cloroquina funciona e a cloroquina desaparecer das farmácias. Ou aqui nos Estados Unidos, a gente transmite ao vivo o que o presidente norte-americano falou sobre quem sabe tomar detergente, né, não ajuda as pessoas a combater a Covid-19, porque, afinal de contas, o Clorox, que é o detergente com água sanitária aqui, ele mata o vírus nas mãos e na superfície, quem sabe injeta nas pessoas, foi o que ele falou numa coletiva. E aquilo tudo sendo transmitido ao vivo, o que aconteceu? As pessoas começaram a tomar produtos de limpeza e ficar intoxicadas com isso. Então, eu tô falando só alguns exemplos, né? Quer dizer, a gente abriu o microfone para as pessoas falarem abertamente, sem chamar a atenção das pessoas de que aquilo realmente não vai funcionar. Ou trazer um volume tão grande de informações que a pessoa fica perdida. Para onde eu vou? Cloroquina funciona, cloroquina não funciona. Né, a vacina é prejudicial, a vacina não é prejudicial. Então, quer dizer, a gente, enquanto jornalista, acho que o nosso papel, além de checar fatos, além de trazer informação de qualidade, além de ser honesto com o público, né, com as pessoas que nos escutam e com a gente mesmo, e ouvir a todos, como eu disse, tentar filtrar e
filtrar as informações, né, e dizer que a vacina teve um resultado positivo na primeira fase, mas essa é só a primeira fase, porque tem a segunda e a terceira. E lembrar que a vacina que ficou pronta mais rapidamente ficou pronta em 5 anos, quer dizer, a gente trazer o contexto e trazer as pessoas para a realidade, especialmente no momento que está todo mundo querendo ter uma notícia boa e a cura para a doença. Sim, temos correto. 3 minutos, Núria. Qual é a sua sugestão que você daria aos jovens estudantes de jornalismo que desejam seguir uma carreira como correspondente internacional? Temos ainda mais um tempinho, uns 3 minutinhos. Eu acho que antes eu nunca, assim, eu não pensava em ser correspondente internacional, eu queria muito ser repórter, né? E desde o início, até vocês não falaram, mas eu comecei a trabalhando na Rádio Gaúcha, no Rio Grande do Sul e no Canal Rural. Eu queria muito ser repórter e eu sempre tive essa alma curiosa de repórter, de investigar, de buscar informações, de querer contar histórias da melhor forma possível. Eu acho que antes de pensar em ser um correspondente internacional, tem que investir no trabalho de apuração, no trabalho de contar histórias, no trabalho de reportagem mesmo, e criar uma carreira sólida, né, de repórter no Brasil para depois ser correspondente internacional. Eu trabalhei 7 ou 8 anos no Brasil como repórter, cheguei a ser apresentadora um tempo, e eu larguei tudo, eu fiz o mais arriscado, eu larguei tudo e vim para os Estados Unidos fazer um mestrado, né, e aqui eu trabalhei como frila por muito tempo. Então, eu não fui escolhida para ser a correspondente internacional, para vir do Brasil para cá, de um veículo. Geralmente, os veículos de comunicação, eles escolhem os jornalistas que estão há mais tempo. Ser correspondente internacional por um tempo, né? Isso acontece com a Folha, com o Estadão, com as TVs, correspondente internacional por um tempo é um prêmio pelo seu bom trabalho enquanto jornalista. Eu já estava morando aqui nos Estados Unidos, alguns colegas com quem eu trabalhei na Band, em outras emissoras, estavam na CNN, eles sabiam que eu estava aqui trabalhando como freelancer para a Globo Internacional, para a Band, gostavam do meu trabalho, já tinham trabalhado comigo, e aí essa vaga, essa oportunidade acabou se abrindo para mim. Mas se eu tiver que dar um conselho, é investir na reportagem, né? Investir na apuração e na forma de contar histórias, formar uma carreira sólida nos Estados Unidos, que é no Brasil, que aí sim, com certeza, vai ter um espaço para morar fora e para trabalhar como correspondente. Inclusive, falando de carreira, Nuri, estava vendo aqui que você é formanda da Famecos também, né? Famequiana, assim como a maioria de nós aqui hoje. Sim, a gente não revela a idade, mas eu entrei na Famecos em 2003 e eu saí no final de 2006, me formei com muito orgulho, foi uma experiência fantástica e eu acho que o mais legal da Famecos foi sempre me aproximar do mercado, porque na universidade a gente fala muito e trabalha o ideal do jornalismo, que todo mundo gostaria de colocar em prática quando sai da universidade e vai para os veículos de comunicação, né? Mas quando a gente chega no mercado, os desafios são muito grandes. Então, acho que para mim foi sempre muito válido ter essa aproximação com as pessoas que já estavam no mercado e também tem essas ferramentas que os professores maravilhosos criam para a gente, né? Na minha época era Cyberfan, nem sei se isso funciona ainda, na época era o Paz e o Pelanda, o Fabian Shelkanoff também foi o primeiro ano dele de professor, foi na minha turma, o Tércio Sacol foi meu colega, então eu tenho recordações maravilhosas do tempo que eu tive na Famecos, e eu aproveitei demais o tempo que eu estive aí. Inclusive, a gente viu aqui na live que tem muitos comentários de professores como Cristiane Finger, Marcelo Crispim, o próprio Fabian, que mandaram abraços aqui, estavam acompanhando a nossa live. Obrigada, gente. Espero não ter decepcionado vocês aí, ter falado tudo certinho, né? Essa semana foi bastante corrida aqui, eu saio hoje, trabalhei sem parar. Pedi uma folga do jornal da CNN, do link do jornal, para participar com vocês nessa entrevista coletiva. Aliás, a primeira vez que eu participo do lado de cá da entrevista coletiva. E daqui a pouco eu tenho o Breaking News da CNN, que é um programa todo especial sobre os protestos aqui nos Estados Unidos. Foi uma honra participar dessa conversa com vocês. Nós que agradecemos. Então,
Muito bom, o programa de hoje vai ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado, Núria, pela sua presença. Muito obrigado a você, telespectador, que nos acompanhou até aqui. E na semana que vem, às 13 horas, na terça-feira que vem, às 21 horas, contaremos com a presença do Andrei Neto, que também é correspondente internacional do Estadão, lá em Paris. Então, uma boa noite a todos. Boa noite.